Só que vai instalar no próximo streaming. Ô Cris, faz um convite aí pra o streaming. Pra quem tiver aí, entrar. Do grupo? Peraí. Isso. São 4 horas. Já temos aí 6 horas de streaming, chegamos no meio. Agradecer a Arnaldo, a Anonymous, que não dá pra agradecer, né? Ao Paulo Mendes, ao Reinaldo Vargas, ao Rafael, GRN, o Cris Eba e eu. Esses dois não precisava agradecer, idiota. Que já fizeram suas doações, eu peço a galera que doem. E pra que a gente vou colocar o link aqui. Ó, e o link vai entrar aí no streaming do Cris. Cris, me chama pra com o streaming que caiu, mas entrou, já tô. Entrou ali. Bonitinho, ó. Esse é o link pra doar. Vão ter brindes pra quem for doar. Quem abriu o servidor da horda aí? Da horda não. Do mata-mal, tá? É, eu tô aqui, mas assim, tô. Tá eu? Então me chama porque eu tô convite. Fora da. Eu tô fora da loja. Eu tô fora do acabei de mandar o convite, quem não tá aí aceita. Acabei de mandar o convite, quem não tá aí aceita. Aceitando! O meu grau vai mostrar se quiser me jogar aqui ou não? Caraca, tentei fazer graça, deu certo. Meu, você para o vídeo do meu graça. Era pra gente ter chegado mais cedo, velho. A gente ficou fazendo live até. Desafio. Esse Toto chamando. Aí. Chamou pro pau. Depois chamou você. Depois você toma feio. Tipo, pessoal, a equipe local aqui, cuidado, hein? É, mas mais cedo ele fez a graça. Ele desafiou a Thaís no meu nome. É lógico, claro. O legal é que você apanhou. Você completou o desafio dele, você apanhou bem pra ela, entendeu? Não, eu claro, não sou desafio. Eu quero ser o desafio. Ela de mulher gato, cara, é praticamente imbatível, bicho. Oi, de olho no personagem, pra Thaís. De igual. Ela desbloqueou. Ô, Tiff, entra aí, cara. Vamos tirar um contra, velho. Ó, tô chamando os caras aqui. Calma aí. Vai ter o time dele, tá achando? Tu vai ter que se. Foi o cara vem com o time, o cara vem com o time. Agora tu vai ter que lutar contra a time. Ah, porque tem time fechado aí? Como é que é o esquema? Não é nada, tem, temos com 5 aqui, cara. Valeu. Não, ele ainda fala. Deixa eu ser abusado, rapaz. Temos 5 aqui. Eu, Brunão, Fernando, Sargento, Homer. Temos 5, cara. Traz seus 5 aí que a gente vai tirar um contra. Falta coisas aí. O cara é abusado, mano. Que é o pior. Eu só vou dizer que aqui é a humildade. Aqui é a humildade. Ô treteiro, só pra falar. Vai ver, fala. Pensei que o Matheus não ia vir. Ah. Ele já ia ficar lá do outro lado. Nossa, onde o cara tá, mano? É o Capim aí. Ó, Capim, fala, chegou. Capim. Vou chamar. E aí, Capinzeira! Eu não sabia que cabia tanta gente num grupo do Xbox assim. 16. Isso é verdade. São 16, mano. Pode chamar mais. Eu não sei quantos tem. Vou contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13. Ah, dá mais 5. Pode chamar gente. Pode chamar mais. Beleza, ó, chamei o Tiff e o Capim aí. Ó, tem sim, joga 5 contra vocês dois e acho que tá justo. Bem justo, hein? Porra. Eu acho que tá de boa. Quero ver ganhar. Ó, os caras já miletaram, os caras miletaram o gear. E aí, Capim, já, beleza? Choque, vieram. E aí, Capim, tá quebrado? Delícia. Não entendi, Bruno. Cento e pouco. Capim faz 20 horas de live, 10 minutos depois de dormir, dorme 3 horas, acorda, vambora. Vambora, filho. Ó, Edu, tamo com 111, Arnaldo DK. Eu vi, já acabei de fazer dormindo da conquista. Acabei de fazer uma série de agradecimentos. Dormindo da conquista, verdade. Lembrando, eu vou fazer que nem aquele programa da Globo que é hoje. Lembrando que todas as doações vão direto para a Able Gamer. E não são descontadas do imposto de renda.
Lembrando que tem brinde aí. Dá também, o seu irmão, né? Aí, Capim. E tem brinde, ó. Dá, tá rolando brinde. Aí, tem. Opa, vamos começar uma partidinha rápida. Opa! Ai. Não, pera aí, o Capim tá aí chegando, ai, aí, caralho. Ai. Quem apertou pra começar, ai, aí? Tem qual tarado? Entrou, não entrou? Não, não entrou, pô. Não tá com a gente? É, caralho. Quem foi o desespero pra começar a partida? Ele tem um capitão, né? Eu tô falando que o problema é melhor. Ah, ali. Não, o Bruno tá aí dentro já. Não, o Bruno tá, mas acho que deve ser aquele mesmo problema que eu falei pra você mais cedo. Ah, sei, da parte. Ah, reequilibrou. Olha o equilíbrio que deu. Ah, não, o Bruno caiu, eu acho. Boa. O Bruno entrou. Ah, não, o Bruno entrou. Ah, ah, entrou agora. Entrou. Valeu, obrigado. Ah, tá equilibradíssimo. Pode dar 6 nego pra um lado. Ah, agora entrou. Não, dá 3-3. Vamos achar algumas cabeças. Opa, vamos aí. Agora eu cheguei, agora o pau é meu. Cris, eu tô atirando em você. Ah, eu sei, eu tô te vendo. Quem que tem pra... quem que tem pra... um Orton, um Echo aí, bicho. É, eu tô tentando descobrir quem que é. Vai ficar até... Tô entrando aqui, peraí. Tá. Tô. Tu não tá atirando no Cris, ó? Tá jogando no gol de lado? Eu dou execução, é fazer o quê? Tô quente? Você já tá abrindo aí? Ô Brunão, abaixa o seu som aí, cara. Você tá no meio. Vai me matar aqui. É, eu te matei. Ah, pra nós fazer... vai ser live em espaço? É. Live em espaço? É. Tá, peraí. Tem que arrumar esse eco aí. Segura aí! Eu acho que eu vou do meu lado, cara. Ixi! Baixo, alto! Melhorou o eco? Desce. Não, agora parou. Cara, cadê o capitão?
sou eu que tô ruim no grupo. Você tá me ouvindo? Tá me ouvindo, Edu? Não, pelo visto ninguém tá ouvindo nada. É, caiu o combate. Eu vou sair. Não entra pro grupo. Alô, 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 vai me ouvir? Só agora, mano. Tá difícil aí o áudio. Tá vendo os caras lá? Valeu, Bruno. Tô sangrando! Para de sangrar e levanta. Tá, pra variar, a live tá hoje tá no canal. Não sei. É, então é. Vamos só pelo grupo, pelo jogo. Eu vou tentar restabelecer o grupo. Agora abriu o grupo. Deixa eu ver se eu chamo, se o Cris tá em grupo. Bruno tá em grupo. Ali juntou três, espera aí. Alô? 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 Porra, mas eu entro, cai todo mundo. Bom, vai ficar por aqui. Fala, Cris. É, se você não vai cuidar delas.
tá uma porcaria a live agora pra conectar os grupos. Então, segura, vai jogando. Daqui a pouco a gente volta no grupo. Quem tiver no grupo do... Quem tiver no grupo do Tito, dá um toque pra ele. Agora é meu! Tá, fica conectado, fica batendo papo pelo grupo, então. Tá, vai lá, eu vai. Cria o grupo, se você conseguir manter, vai aí. Você começou a cair geral. Que não falo com ninguém. Fernando, voltou a me ouvir? Não, é porque eu entrei num grupo, mas não deu certo. Então a gente vai esperar a partida acabar e depois vamos. Deixa eu ver quem tá aí, que lado. Quem tá aqui? Ah, o pessoal do meu grau não tá mais aqui. Ele ia estar ali parado, de bobeira. Nossa, que foi isso? Isso foi maldoso, hein? O cara tava fazendo ali, mas... Acho que o Cris conseguiu o grupo. Cris? Agora eu tô ouvindo gente aí. Tem que chamar o resto do povo. Fala, vê. Chamar o Owen. O Fernando não tá... Ah, entrou. É, agora funcionou o grupo. Fernando? Tô aqui. Atrás! Nossa, que foi isso? Ih, nem vi! Bruno não pensou. Bruno não pensou duas vezes. Ah, pode. Ah.
Capim tá chamando alguém. Vamos ver se eu acho alguém. Atrás, atrás, Bruno! Ai! Ai! O esperado! Meu! Tá chamando aí? Foco mais 3, né? Eu, você, mais 3. Foco foi bom aí, será, né? Mandei convite. Porra, não bota uma porta, cara. Ambiente, por isso que tá zoando. Eu vou desligar meu microfone, galera. Bruno, eu te odeio. Foi. Relaxa, que eu já tô. Pegou? Ó, meu microfone tá dando muito retorno, vou deixar desligado, vou gritar alto, porque eu pego o microfone do Rafa. Do Matheus.
Vou te mostrar o que tá limpo. Só. Vai, vem. Tá cheio. Ai! Não vou mais. Tu achou que você ia dar a volta aqui? Não vou mais, não existe, tu achou que tu ia dar a volta e eu não ia se esconder. Tamo igual rato, a gente tá escondendo. Essa é a brincadeira. Você tá me achando. Eu tô longe. Ah, não. Você não vai. Caraca, velho. Eles andam tudo em bando, parece até louco. É, cateia. Foi seu time, mano. É assim, pô. Aí tá com a energia do pano. Calma, tá relaxa. Junto. Não tô reclamando, um atrás tô do falando outro. Que vocês ficam assim. Esse papo aí, maluco, tá me estranhando? Ih, rapaz, qual foi? Tá me estranho, esse papo de andar um colado atrás do outro, papo é esse. É, vocês que... Aí fica jogando cona, aí fica vindo. Ok, apareceu! Lá, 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 lá. Corvô, filha da puta, meu churrasco! Nossa, a gente tá lá no meio. Nada de choque! Caralho, é ele! Perfeito! Olha quem vai morrer! Morreu! Ai, não, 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 roda, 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 roda. Ah, mano, não tô vendo nada. Tem cochete, ganham as sombras. Vai brincando de me deixar vivo, vai. Opa, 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 opa. Essa metralhadora, isso aí não. Fica longe, isso daí não dá não. Calma, aguenta que eu tô chegando. Calma que eu tô chegando, calma que eu tô chegando. Tentando correr o mais rápido possível. Vai fugindo dele. Vai fugindo dele. Eu tô chegando. Ah, peguei um sargento, meu. Filha da puta, deu uma volta. Ai! Oi! Bom, você já vi, ainda não acabou, cara. Levantou! Aí, Bruno, baixar pra produção aqui que é boa. Aí, tá sem vai, tá 9. Ó, tem um aqui. Salve, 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 salve. Salve. Cadê o... Qual é o nome da parada aí? Esqueci. Abriguei. Granada de choque! Vou botar meu título aqui no YouTube. Galera, se quiser jogar, deixa o gamertag aí. Se dá uma copiada no mixer, a gente tá com o endereço da doação pra campanha do Able. São os dois aqui. Isso, dá uma explicada aí se der, por favor. E aí, Able Gamer é uma aplicação que faz esse tipo pra pessoas que têm deficiência. Eles mandam pra tudo quanto é canto do país, a gente tem entrevista com eles. E eles são tira essa puta de chão! Eles são ativos. O Capim vai entrar aqui hoje. Tô de boa. Mata ele. Mata, mata logo, mano. E
a ideia deles é que eles mandam pra todo canto do mundo, eles mandam um equipamento, basta você escrever pra eles, né, contando o seu problema. Você podia mandar um textinho pra mim, pequenininho. Tem na parte da doação. Tem lá o texto. Cura, sargento. É que eu não tô com o sargento. Tem que dar o sargento. Eu acho que eu passei pra você. Eu ia dar um RT. Paguei você. Ó, entrei no mic aqui só pra passar o texto que vocês pediram. Passa o endereço. Vou jogar no. Joga onde? No mic do Mil Grau lá? Joga. Cabe no Twitter? É porque se você botar no mix. Cabe. Manda no Twitter aí pra mim. Que eu vi lá, eu vou lá do RT e. É o eco aí? É o eco aí. É meu microfone mesmo. Olha o Maurício aí. Salve. É pra mandar no Mil Grau? É. Você sabe, você tá fora! É pra mandar no sorte, a gente tava aqui distraído. Foi mal. Não, tudo bem, não tem problema. Foi mal. Acontece. Como é que é? O Corinthians tá perdendo? Pro Vitória em casa? Ah, eles vão virar, né? Preparando em focaia de granada! Granada incendiária! Lutou aí, Gabi? Voltei aqui, né? Por isso a perder pro Vitória em casa. Segundo tempo já? Primeiro tempo. Mais uma virada. O juiz vai meter uns 3 pênaltis ali. Já é. Me mandaram aqui já? Não. Mandaram? Não achei não, velho. Não. Ai. Não mandei. Direita. Tá beleza isso. Tá, eu vou te. Marcar aqui, vou retweetar. Me dá teu Twitter aí. Meu Xbox. Foi mandado. O Cris mandou pro Xbox. Cadê um RT? É, tá aqui. Pronto, retweetei, tá outro chegando aí com o endereço. Foi mandado. A gente tá fazendo doação, tem brinde pra quem participar. Ah, morreu! Eu tô olhando aqui pra mandar pro Ô, Edu, o Chris falou pra você chamar o Mil Grau pra fazer co-streaming. Tá, mas ele tá bom no. Eu chamo. A porta tá transmitindo. Chama aí que eu aceito aqui. Tá, botei o convite. Mas não tá fazendo. Eu tô com a minha live toda. Todo mundo tá fora. Tá todo mundo. Mas tem que chamar o Xbox Mil Grau, não é XDzinho. Que eu vi lá que o Cris me acionou lá, mas não era eu. Não, eu sei. Mas eu botei aqui, mas tá todo mundo fora do ar, cara. Tá todo mundo offline pra mim. Tô reconectando. Tá, a live tá uma beleza. O jogo tá indo, ó. A transmissão também não tá caindo, mas tá todo mundo fora. Manda um convite de co-streaming que a gente aceita aí, entra. Entra todo mundo na mesma tela. Pra jogar também.
vou des... Ó, tá aparecendo o que tem antes, vai. Já volto. Tranquilo. O Felipe tá dizendo que tá com um grupo no Destiny, tem um pessoal jogando Destiny. Mais tarde vai rolar, ó, sexta-feira 13. Tá falando, tá mutado? Tamo, ou... agora estamos escutando. Tá, o Thiago, metade do grupo, mais da metade da galera tá conectando de novo. Ô, live! Sábado, né? Também. A gente não pode nem reclamar. Já choveu, parou de chover. E não fica mais fresco nessa terra, pelo amor de Deus. Que calor infernal. Pronto. Ah, entrei agora? Entrou. Ah, agora agora deu. Agora tá deu. Aí. Não, tava sumido. Não, cara, ficou... Não, cara. Ó, ainda tem Chris Cross. Tem que mudar fora. Tem que mudar os times aí. Ah, mas aí quem vai jogar com quem tá tudo bem. Não, tem dois contra um, dois, três, quatro. Quatro? Então eu calma aí que... Alguém muda ali. Oi, muda de time aí. Cara, mas peraí, porque calma tá... Aí, a coisa, nossa, a coisa tá esquisita. Falta porque eu tô só vendo 5 no time. Falta mais um só. Calma, cadê eles? Não sei, então, pô. Não, tá dando pau no grupo aí. Tá dando pau no grupo, cara. Tá, a live não tá colaborando agora, não. Tiff, você é o host do grupo aí. Eu sei. É, vai, bom, vai. Quem que é o host? Cris, você que é o host aí. Não, o host do grupo é o Tiff. É o Tiff. Não, o host da partida. Ah, o host da partida. O host da partida. Então, o coroinha então, ali é o Cris. Espera aí que o Capim ele vai criar aqui. Ele tá... Tá com algum... O pessoal tá com várias máquinas na mesma... No mesmo link. Embora seja 70 megas lá, mas... Tá meio travoso. Matheus, como é que tá a coisa aí? Matheus, tá ouvindo? Tô ouvindo sim. Repete. Só pra gemidando o WhatsApp, filha da puta. É que alguém quer um gemidão aqui do lado. Acabei de sair criar. Do grupo e criar outro. Ó, tô. É, se eu abrir o microfone, fudeu, né? Aê! É. O X-Capim me chamou aí. Vou fechar aqui. Não é o problema, não. O problema é que tá dando eco, microfone, microfonia, tá lento. O pessoal tá caindo do grupo. Eita, beleza, não, hoje. Que... De repente começou o X-Capim a... saiu. Saiu, mas não tá ficando conectado, cara. Esse que é o problema. Ah. Enquanto os caras não chamarem, a gente tá jogando aqui só pra brincar. Ó, o Chris falou, sugeriu a gente ficar jogando aqui enquanto os caras não chamam. Tá, joga nós três não, enquanto vocês dois, então, ué. Tamo aí. Dá um start aí, Chris. É, a hora que chamar a gente sai, Edu. Não, tranquilo. Então não pode começar. O problema é que o jogo não anda, cara. Porque toda hora a gente tem que olhar quem tá, quem não tá. Deixa eu quicar o pessoal do que tá na sala. Não quico. Ah, não. Agora o grupo é meu. De quem é o grupo? Do Cris. Cris? É do Cris. Cris, vai quicando esse pessoal que tá no grupo. E eu vou chamar de volta.
Tá. Eu já vou lá pra baixo. Pra... Eu vou fechar o grupo, então. Não, não, tá, então não fecha. Fecha não, deixa aberto, deixa aberto. Não, fecha não. Fecha não, fecha não, deixa aberto. Só falando pra você clicar esse pessoal que tá conectando. É, vai, vai chutando, então vai quem tá conectando. É, não fecha. E aí eu vou chamando de volta. Não, não, é pra você expulsar, vai no perfil do cara. Vai no perfil do cara e expulsa. Quem tá conectando, você vai mandando embora. Clica aí, ó, remove from party. E eu vou chamar de volta. Não põe o de baixo, remove. É, tá aí, tu vai ter o maior trabalho de achar o cara. Chris Kloss vazou. É, então não, o Chris tá removendo também, ué, o Oi saiu, pô. Não, é que o Chris tá removendo pra eles poderem voltar e conectar no grupo. No grupo, chuta tá. O Thiago aí. Chuta eu também aí. Ah, você botou Arms Race? Isso, você botou Arms Race, pode pá. É um joguinho rápido. Dá jogo. É, não é rápido não. Ui, já foi um, hein? Ah, a gente tá chamando de volta todo mundo. Ai, quem que me pegou? Christian, filha da puta, me pegou. Ah, todo mundo já deu um join. Aê, quem que foi aqui? Foi pro saco aqui. Eu acho que aqui. Eu já dei o join quase todo mundo de novo. Me persegue, ô Matheus, caralho. Matheus é muito chato, mano. Não leva mal não, hein. Tá delícia esse grupo hoje. Ah, tá, cara. Um tal de entra e sai o tempo inteiro. Ai, alguém tomou um teco de bom shot ali. Ah, também matei. É. Por que não? Ah, agora. Beleza, é nóis. Tá valendo. Caramba, não tô vendo os caras, cadê os caras? Eu também não tô, tô andando aqui. Tô vendo ninguém, oi, cara. Tá vendo alguém aí, ô? A porrada tá rolando lá em cima da escada. Aí, tá aqui em cima. Tá lá em cima, vou chegando no cara. Não tô ajudando a botar! Ó, o Chico tá chamando a gente pra jogar lá no grupo dele. Eu também não recebi. Não recebi. Eu não vou receber. Não recebeu? Eu não recebi o convite. Aê! Aê! Oh, isso não é bom! Aê, eu tô no chão aqui. Os caras já trocaram pra drop shot, hein? Oi! Porra, tá um saco essa missão desgraçada. Só processando. O Chris chamou todo mundo pra jogar de novo. Não sei o que ele fez. Se ele saiu, foi pro grupo dos. O Chris tá no grupo do Tiff, tá chamando aí. É, então tá, vambora lá. Xcapim, Xcapim BR. Como é que tá aqui a história do grupo?
Não, tem três no nosso aqui, falta... O Edu não tá aqui não. Ah, entrou. Mais um. Tá chegando. Mete um bot aí já era, É, mete um bot no meu lugar que serve. Ô, oh, não. É, te chamo o... Fernando, então. Oi. O Owen, entra aqui no nosso grupo aqui, peraí. Pata só tá... o Fernando aqui. Tu tá no bate-papo? Eu não tô te vendo online. Alô, cara. Eu tô aqui. Alô? Entra no, no jogo que eu tô. Saindo. É. Invite nele, o Edu, dá um invite no open slot ali. Tô fazendo. Ah. Pronto. Ele vai entrar. Entrou? Tá entrando. Vai, só muda do demo aí e põe outro, porque o demo é muito chato. Ó, abriu mesmo, ficou muito ruim. Não, pra mim tá normal. Tá legal. Tá legal. Porra, boa. Tá só vai. Vai, start, tá? Muda o... Não sou eu que escolho, não sou eu que escolho. Quem que é o que? Ah, o XCapim 360. Tem que chamar eles pro grupo. Ou não, sei lá. O XCapim. Eles não estão no nosso grupo. É, não estão mesmo. Tá, mas tem que dar o start aí. Tem o BR, tem o BR 360. Tá aqui, peraí. Vou falar. Fechamos o time, pode chamar. Pode começar. Ah, é, porque a gente não conversa com outro time, né? Ah. É assim, é bonito, chique. Vai ser a sério mesmo, cara? Sério mesmo? Eu vou tryhardar aqui e vou levar minhas kills. Vocês me. Vamos lá. Será que eles recebem o Milgrão? O Milgrão deve estar com a notificação desligada, né, cara? Não, eu chamei pro. Putz, é mesmo. Tenta... Não dá pra abrir o microfone com o XCapim aí? Eles devem estar em grupo fechado, peraí. Dá pra entrar no grupo deles, mas. Mas vai dar. Vai dar bizil. Você tem o Chico? Eu tenho os dois, já chamei, eles não vieram, mas porque eles estão lá, né? Não. Entra no grupo dele. Entra no grupo dele e avisa pra tocar o pau. Então, peraí. Entrei. Alô? Ó, pode mandar ficha. Galera, caraca, eu entrei no grupo, caiu. Não caiu nada. Vai lá. Manda lá. Manda o jogo lá, rola o jogo. Que eu vou voltar lá pro meu grupo. Bora. Valeu. E aí, voltei, já vai rolar. Voltou, Edu, conseguiu voltou. Falar com os caras lá? Já, pô, entrei lá, falei e voltei. Boa. O que eles estavam esperando só? Sei lá, tava batendo papo, tô esperando a gente, sei lá, esperando pra ver se... Ah, esse cenário é horrível, cara. Beleza. Ah, vambora, vamos colar. E o cenário é que eles são melhores, velho. Cara, consegui. Muito bom esse cenário. Tem? Felipe não tá na nossa parte, não, né? Não. Ele fez uma de dash, né? Ele fez uma de dash, né? Tá rolando Destiny lá. Nossa. Deve estar jogando Destiny pro Spencer, cadê? Tá. É. Eles foram jogando. É, maravilha. Tem que lembrar. Ah, eu sou o único robô da galera aqui. Você é o único. Eu sou um filho. Golden Boy. Oh, alguém sabe alguma dica aí pra gente ter alguma chance? Ó, a gente tá indo pro Largo Dedo. Pega o ponto B, alguém quebra pro B. Ah, então você pega esse caminho que já sabe jogar direitinho nesse mapa? Nossa! Ó, tô meu Deus.
Aí, ó. Nossa, também, já vieram pro céu. Caralho, não tem ninguém. Ah, ué, por que, que eu não pego? Eu que peguei um, calma. Peguei lá. O Xé é meu. Beleza, tamo com dois. Meu, eu nem vi onde o Chicapim... Perdemos a arma. Pegou, velho. Não vi de onde. Não tem o C, a gente não pegou nada. Mas você, Romero. Tem dois! Ah! Mataste, meu homem! Vamos lá! Ô, sargento, pode! Pronta pra tirar! Por que fugir? Meu, os caras estão em grupo, meu. Temos... Eu tô no ar, eu tô segurando o ar aqui, vai. Cara, então vamos pro ar. Xcapim me matou. Meu, vocês vão fazer a fé. Ah, os caras são puta pró, né, meu? Meu, eles jogam, né, pô? Inimigo marcado. Vou pegar um ar. Caralho. Ah! Bateu o café! Caralho, não acredito. É difícil matar capim, mano. É, a gente tinha que montar uma parte com todo mundo, cara. E já era. Já perdemos. Não dá pra vencer mais não. Porra! Nossa, 13! Meu Deus! Eles querem massacrar a gente, né? É muito, vai ser 7-0. Pra caralho! Vai ser 7-1 o bagulho. Nossa, vocês... Vamos lá? Vai ser 7-1, não sei porquê. Tu tá achando que a gente vai virar? Não, mas cara, esse tô achando modo... que a gente só vai ganhar um. Esse modo esse cara aí. Ó, vamos pegar o um A. Eu já vou ir pegar o um B, mano. Vai. Ah, vamos pegar o B. Cai pro B. Todo mundo pro B. Aí, olha como ele atira. Terreiro? Vai, sargento! Caraca, que isso? Ó, o cara não foi! Tem sniper! Vai de cabeça! Tem um sniper corno ali! Boa! B9! O cara tá chegando pela esquerda! Xcapim, que a gente sempre matou. Boa! Ué, nossa, pode ser, Fernando. Eu vim pro A. Fica no C, que eu tô indo pro A. Xcapim. Tem como não, velho. Tem como. Aí, matei! Vamos pro C! Tô indo pro B! Ah, me pegou! Até que enfim. É B! É, passou! Ele tá indo pro A! Matei um! Vai pro B! Não adianta matar não, que ele tá abaixado no caminhão, hein? Aí, matei o Xcapim! Meu!
ver. Puta merda. Pega o ar, pega o ar. É smoke, relaxa. Dominei aqui, ó. Não dominou. Agora fechou. Vai ganhar. Caralho. Eu matei um. Quê? Eu tô um? O Owen. Eu matei 3. Cara, mas capturei 4. O negócio é partir. Não, capturei 2 pro C, 3 pro B. O Bruno matou 9, cara. Matei 9. Bruno. Caramba. Bruno, você... 3 pro B? Oi. Tô indo pro B. Bruno, Owen. Oi. Vamos pro B. Tô indo pro B. Beleza, tá. Vamos todo mundo pro B. É o contrário, era o B que eu queria. Vai pro B. Vai lá. Pera aí que tem um cara pegando. Peguei. Puta que pariu! Quase peguei o ar. O cara deve dois, tem que dar, né? Eu derrubei o capim, mas ele ainda tá vivo. Caraca, vamos pro ar, sniper, cara. Vamos pro ar. Já tô indo pro ar. Abaixa a cabeça, que tem sniper. Ah, que isso! Ah, Vai fechar. Peguei o ar. Peguei o ar. Ah, é só com execução? É só execução. Cara, pera aí que eu vou abrir aqui, ó, o mixer do Mil Grau e a gente vai ver os caras jogando. Não. Mas mesmo assim... Pé. Cara, a gente tem que marcar lá. A gente tá perdendo de 3. Ah, vamos abrir a mixer dos caras, vai se fuder. Vai, tipo, vamos. Não vamos nem pegar o ar? Esquece o ar. Tá bom, todo mundo bem, vai. Nova estratégia. Caralho. Pega a arma, hein. Ó, o capim tá de sniper. Capim tá de sniper, já vai atirar em vocês. Porra, tem um aqui, cara. Ó, tô vendo o capim. Caraca, tem alguém batendo na cara de alguém aí. Do Romo. É, o Romo tá perdendo de bola agora. Puta que pariu. O capim tá mandando sair do Romo, cara. Nossa, eu tirei ele. Calma, Que isso, Jovem? Tá? Pra quê, né, meu? Porra! Cara, não, é execution. É execução. Se o cara cai, você tem que ir lá executar. Ah, entendi. Execution. Ah, o escalation. É que eu nunca vi escalation. Esses que jogaram, eles sabem. Coloca não, né? Eles sabem tudo do mapa, é isso que vocês não entendem. Eles sabem tudo. Eles estão direto na arma.
Eu estou indo direto nas armas. Se vocês travarem as armas. Olha todo mundo lá, só pra pegar o inimigo de surpresa. Vamos todo mundo lá, vai. Vamos lá, vamos lá. Pegar o inimigo de surpresa. Filha da puta! Saco! Esquiva igual! A gente também tá jogando tipo no modo da barra. Acabou já. Os 15 objetivos, acaba o jogo. Ah, se você pega os 3, acabou? Sim. Por isso tem que ficar. Eu vou ficar agora sempre um protegendo. Cara, a gente tem que avançar. Senão eles ganham no ponto. Tá vendo o fosso? O capim vai direto pro fosso pegar a sniper. E o outro vai direto pro meio, pra plataforma pegar o bomb shot. Se a gente pegar essas duas armas e atacar o B, eles param o jogo. O problema é que quem vai pra ali é o capim, cara. Olha lá, quem juntou pra... Vai falar mal aí, seus pegos. Ó, o cara veio aqui pra matar a gente. Agora tu assume, Cris, a bomba que criou pra gente aí, ó. Okay. Quis chamar os caras, é isso? É, quis chamar os caras aí, ó. Então, eu vi que vocês não estão entendendo direito os nomes dos agrônomos aqui. Não, a gente não tá entendendo mais o jogo, cara. Assim, eu ainda não entendi. Eu não entendo mais como jogar aqui. A gente achou que era quem morresse mais ganhava, entendeu? É, então. Não, eu tomar um ponto. Pelo visto, eu estava errado. Pô, vocês estão empurrando também, né, porra? Não, cara, então não é muito, mas não passa mais. Não quero estar em mim, porra! Mata o C, morre. Aí vai tomar o C, só vou pro C, corre pro C. Então, um pouquinho. Vamos fazer um ponto, pelo menos, um ponto de honra. Ah, tá bom. Só porque eles vão deixar. Eles não vão deixar. Eu até falei com ele. Gente, estátua, apagada. Mas já deu pra entender o modo, né? Na hora que você perde o round, você consegue colocar a arma nesse mapa. Não dá. Vocês... Enquanto eu tô atirando em um, vem outro e me acerta. Eu sozinho sempre. Seu capim reclamando, tá de sacanagem, né? Eles tão ganhando de lavada, ele ainda tá reclamando. Não, mas eu não entendi, Tiff. Quando a gente perde o round, a gente põe arma no mapa. Isso, quem perde o round pode colocar uma arma, que aí você pode colocar uma sniper, às vezes joga bem de sniper aí e tal. Ah! Aí você põe a arma, porque são armas que viram jogo, né? Dependendo. Só que você tem que ir lá pegar. Você estava colocando e não dava de pegar ele. Pegava as armas. Tipo a Bullshot, sabe? A Bullshot arrebenta. E aí o negócio é, você vai pegando isso aí, o resto é fácil, né? Você pega ali a... Olha o que tá B. Tá. Aproveita que ele tá falando pra gente. Ai, porra! Eu tava no lag da porra, isso aqui eu pensei antes. Entendi. Aí você, por exemplo, você... Aí, é que esse modo é um modo de campeonato, né? Eu tô ligado. Aí, por exemplo, você pega... Você tá vendo que tá sobrando ali lá em cima, né? Os pontos lá. Aí quem fica mais tempo, até 210, né? 210, 0, 0, 3, acabou. Exatamente. Tá. Ah, e agora vai aparecer a opção da gente escolher onde colocar a arma, é isso? Isso. Aí você pode colocar granada, é coisa que faz a diferença mesmo. Mas como é que eu escolho isso aqui? É o que tiver em primeiro de vocês. Ah, não. É, o que tiver em primeiro ele escolhe. Mas como tá. Virou agora... eu escolhi já. Entendi. Pô, corrida armada de jogar? Jogamos também. Ah, vamos Capim falou. Depois, quer mudar o caminho. Sim. Eu vou falar com ele lá. Eu entrei aqui só pra perguntar isso mesmo, como vocês não querem jogar depois. É, então, todos menos esse.
Agora mudou o ponto, né? Agora é ali na, tá, meia ali, né? É, a gente quer jogar o jogo, mas aquele nosso que você abraça, sabe? E ele tá matando, assim, não é legal, cara. É, né? Eu acho que eu vou jogar mais tarde. Dá certo isso aí no dia. Não! Eu juro, tipo, eu achei, mano, eu sei jogar, tá ligado? O que aconteceu? Eu sabia. Um segundo atrás eu sabia jogar. Pô, o pessoal tá deixando, gente... hein? Tá bem, eu tá, tá sim. Ó, oh, tá com legal, porra! É, eu achei que eu sabia jogar aqui, mas eu vou jogar com você. Oh, salvei, hein? Nossa. Caraca, eu não jogo mais. Eu acho que eu vou olhar pra outro lado. Gears agora é o do mundo. Mas é porque você pensa só, a gente só joga esse modo. Tá. Pra ter um outro dia, e só na ranqueada, então. É, de vez em quando a gente é pega os caras também. Não deixa ele me matar, não deixa ele matar. Caralho. Ó, pegamos dois, pegamos dois. Ah, mano, pega um rabo. Vou falar com eles lá pra colocar a armamentista lá depois. Beleza, que a gente joga lá um pouquinho melhor. É não, lá é. É não. Pô, mas se a gente joga melhor. Se a gente joga melhor. Lá, imagina os caras, vai lá. Não, a gente não vai jogar melhor. Nada. Esse é o último round. Vai, Homer, serve o papinho aí. Aê, agora pega. Tudo quanto é mata, tá rasgado, mano. Vingança! Caralho, Acabou. Não, dominar é F. Opa! Então ganha em 3, 2, 1, ganha 6, 5, 4. Morri! Ah, eu consegui ganhar um segundo aí, ó. Olha, eu ganhei uns também, só que fez. Acabou. Já é. Nossa, o cara foi longe no chão. Acabou! Não tem mais como. Por que que botaram essa bosta desse bosta. Tipo de jogo? É competitivo. Porra, mano. Porque, bicho, desculpa, eu vou falar uma coisa pra vocês. Vocês não ficam chateados não, tá? Eles vão ganhar qualquer jogo que a gente jogar contra. Eles vão ganhar. Eu acho que corrida armamentista a gente pode chegar mais perto de ganhar, mas não vai ganhar. Deixa eu aproveitar, eu quero mandar muita mensagem pro cara falando vingança. Tá começando, Cris. Bora. Eu sei. Eu fui lá na... Arms Race, olha lá. Eu fui na página do Mil Grau pra divulgar o evento. É, que aí eu tô te olhando aqui atrasado, entendeu? Tá. Caraca, o sol apareceu. Puta merda, na minha cara. Ué, no streaming fechou, é isso? Deve ter fechado. Não, aqui pra mim tá falando o que você tá fazendo. Ah, fechou. Ó, toma um convite aí pra co-stream. Ó, eu sei que mais tarde... Eles vão correr, pra sniper e pra bomb shot. O Rick vai entrar. Vocês escutaram o que eu falei? Não. Eles vão correr pra sniper e pro bomb shot. Dois tem que fechar na não sniper. Tem arma. Não tem nada disso. Corrida armamentista. Corrida armamentista, a gente começa, vai trocando a arma. Ah, vai trocando do nada? Pera aí, por que o Homer caiu? Ah, não, entrou. É, aquela que a cada 3 rounds troca. Três mortes. Ah. Uma bunda.
aqui vai dominar a torre, tá ligado? Oi? Vamos pra torre, torre do relógio? Tô atrás do Homer e do Owen. E lag? É. Lag tá foda. Lag tá foda. Como assim? Nossa, eu morri antes de sair da arma do cara. Aí, matei. Não deu 30 segundos de partida e ele já tá na segunda arma. Ele já tá na terceira, cara. Tem dois. É, eles estão três na frente. Pô, oh, não era pra gente ficar com esse lag todo, hein, meu? Tá um lag da torre. Cuidado! Eles já estão mirando, né, no... onde tem a... Na parede. Pra... Não, que é pra gente pegar... Aquele, fogo! Então, se você pegar munição, eles já pegam. Trocou! Aê! Fácil demais! Nossa! Matamos um! Matei dois! Cadê os caras? Tá de drone. Tão lá em cima. Eles estão de sniper agora. Matei um! Trocou! Overkill, é 12, é puta alcance. Cai pra dentro. Puta. Lucas tá no alto da. Boa, trocamos! Aí, trocamos? Matamos mais um! Caraca, cada vez que eu pego uma arma, eu não sei que arma eu tô. Eles estão de. Mais uma e a gente pega a lança. Já matei, pegamos lança. Ah, filha da puta, me derrubou. Alguém me pega, gente. Me derrubaram de novo. Aí, derrubei o fica aqui. Ah, me mataram. Meu, empatamos. Merda, morri. Já tô vindo lá atrás. Empatamos, retro lancer. Aê, cerrou. Puta, mandou muito bem! Ai, cara! Matei um! Passamos, cara, velho! Eles vão deixar! Não pode ser! Tão nada! Não fala isso alto, porra! Matei mais um! Boa! Aí, trocou já, matou mais forte! Homem perigo! Matei mais um! Passando! Porra, você tá lá em cima, Cris? Cara, temos de importer, a gente tá três na frente! Os caras estão tudo lá em cima, estão tudo muqueados aí, filha da puta. Estamos três na frente. Dói? Eles muquearam tudo na varanda. Deixa eles. Aí, matei mais um. Agora é 12.
Agora é eu percebi. Merda, me mataram, me mataram. Ah, me pegaram por trás. Empataram. Agora fudeu, agora é briga de neto. Esse cara vai ser foda. Nossa, foi, né? É. Ah, todos esses viciados de multiplayer são. Fudiu demais! Ai, merda! Vamos torcer na mão do shot. Vamos dar um shot, deixa eu ver. Só pode estar brincando comigo. Eles vão nos carros, eles vão nos carros. É, eu tô aqui. Matei mais um! Papi, tô aqui no carro! Isso, deve acabar com você! Porra! Porra, isso! Matei dois! Ligamos já, matei! Matei três, aliás! Long shot! Cadê os caras? Matamos! Filha merda! Não é espada, velho! Não tô vendo ninguém. Ai, me pegaram! Merda! Headshot! Foi boa, hein, Cris? Puta merda, tomei um tiro de emba. É, o Cris também. Tá feia a coisa. Que bom, tá louco, mano. Caceta. Aí, jogamos de arma. Volta 3! Merda! O cara aqui em cima, meu! Mata ele, Matheus! Aí, matou! Boa, tudo bem! Vai, matou! Boa, saiu! Incrível! Caralho! Matei! Aí, tá todo mundo de motoca! Ninguém do nosso. Quase! Essa foi boa, hein? BetBad 07, o grupo tá aberto, cara. Aê! Vamos lá. Aê, segundo round, porra! Tô gostando. Caralho! Segundo round. Os caras dando uns tirambaços acima. Filhos da puta, quase me pegou. Aê, peguei um! Peguei dois, não subimos de arma. Não, subimos nada não. Foram dois. Aê, peguei um, filha da puta! Eles também, tá empatado. Mudou de arma. Mudou, tô aqui fogo. Aê, mandei um! Boa! Cadê os caras? Me matei, puta merda! Peguei! Ah, droga, lag maldito! Aê, peguei mais um! Eu tenho muito lag! Isso pra você! Excelente! Matei mais um cara na porrada! Drop shot! Aê! Mandei mais um! Fugi! Uhul! Por que o meu drop shot não tá funcionando? Acabou a munição, já trocou de arma. Ah, porque acabou de mudar de arma. Eles estão em drop shot ainda, hein, gente? Cuidado! Caralho! Matei o cara também. Marxa, é uma bosta. É então, a gente tá 3 na frente dos caras. Ó, tá contigo. Eles estão aqui, caindo pela esquerda. Já tô vendo. Caralho! Atrás! Aliado ferido! Matei mais um! Tive matou os dois! Ah,
Aê! Quebrei o capim. Boa, não vi como. Aê, mudamos de arma. Lança. Morre, capim, maldito. Aê, serrei mais um. Serrei até arma Boa, Cris, boa. É, mas ele levantou. O cara foi levantar. Os caras estão serrando todo mundo, meu. Médico! Aí, derrubei o cara. É o Lucas, olha o Lucas ali embaixo. Cai, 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 caiu. Vai trocar, vai trocar. Ih, merda. Ah, me mataram! Mataram dois! Empatou, empatou! Não, não, estamos dois na frente dos caras! Merda! Derrubaram todo mundo! Levantei! Caralho, merda! Os caras estão lá em cima! Ah, caiu! Oh, os caras passaram, são dois na frente. Vai, vai, vai. Vai, em cima, vai em cima. Tô subindo, tô subindo, tô subindo. Devagar, devagar, que tem gente que tirar. Já matei dois, caralho. Junto a gente tem mais chance. Enforce, vai. Acabei de matar dois. Eu tô junto com o sargento aqui em cima. Tô voltando, então. Poxa, olha o cara lá embaixo, olha o cara lá embaixo. Caraca, eu tô sem arma. Meu bug? Tá boa, eu tô sem arma. Tá bugado pra mim, eu tô sem arma. Caralho, os caras ali. Tô louco, porra. Agora vou me pagar. Ó, oh, tem um cara dando a volta em você, tem um cara dando a volta. Puta, passaram, passaram. Tava sem arma, bicho. Bugou pra mim. Você não morreu? Oh. Esquisito. Fiquei sem arma, bicho. Matei, matei. Ai! Doeu, você né? Tá jogando de choque, marcando. Dói, cara. Nossa, eles tão com sniper. Os caras tão muito na nossa frente agora. Ah, caralho! Vai. Trocamos, estamos de novo. Oh, legal, morri. Matar um. Ah! Ah, porra! Tô passando muita raiva desse maluco, velho. Não, não, já era, bora. Que joia, porra é essa? Olha lá. Ah, vem todo mundo a fugir, hein? Mas tem dois! Caraca, tem dois! Agora a gente tá com vitória! Vamos nessa! Tem os caras! Escondido ali, ó! Marca, marca! É, caí, caí. Já era, acabou, acabou. É difícil, mano.
Não. Oh, mas cara, o X só depois, mano. Matei 24, filha da puta. Caralho, o Romero e o Brunão, hein? Tão jogando paca, eu não tô jogando nada, mas tudo bem. Matei 24, nego. Bora fazer o seguinte, bora estratégia. Tem que ficar junto, cara. Vai, mais cerveja, preciso de mais cerveja. Atenção, na saída a gente tem que jogar separado. Porque são armas explosivas, que é a bomb shot. Depois a gente volta a se reunir, porque são armas de tiro. Ou pelo menos, se ficar junto logo no início... A gente não tem necessidade de estar separado com a gente, com as nossas armas. O problema é que cada um vai para um lado e... Tô bebendo ainda. Vamos fazer uma versão, uma espécie de linha e vai avançando. Bora! Só troca o mapa. Passa, cada um e vai avançando. É, o capim, pô. Ah. Pai, vão iniciar aí ou não vão? Vamos, bora. Estamos esperando esses caras aí. Nossa, a cerveja tá muito gelada. Ai, cara, deixa eu mudar o de áudio isso aqui, porque tá no máximo. Agora sim. Congelar essas porra aí. Deixa eu ir lá. E aí? Pô, o Capim saiu do grupo, eu entrei, ele saiu? Porra, não conectei. Putz, não tô conseguindo conectar no grupo dos caras. E merda. Voltei. Sábado tá divertido? O sábado tá divertido pra vocês? Porque a gente tá rindo tanto morrer, cara. Vamos lá. O que vocês sugerem agora? Ah, beleza, tranquilo. Mata-mata a gente vai morrer também, mas não tem problema não. Tô indo pra lá. No Fortnite aí, Rafael. Ó, vou dizer pra vocês, hein? Vou dizer pra vocês, os caras tão de boa lá, tão batendo papo, tão tirando onda. Tô tirando onda nada, eles tão sofrendo. Sofrendo por quê? Não, Magal, você falar que eles não sofreram na última partida. Não, eles sofreram, tá? Esse último round. Pô, aquele primeiro round foi mais que disputado. Deles, o Capim tá cortando a unha enquanto ele joga com a gente. Nossa, a unha do pé. Olha o level desses caras. É o que eles falaram, eles jogam todo dia, pô. É. Peraí, eu troquei o meu personagem? O Brunão tá de robô. Não, mas eu não tava de robô preto, eu tava de robô que? Robô claro. Vou ficar escondido aqui pra ninguém me pegar. Aí, um já veio ali. Cai todo mundo pra esquerda aqui. Um já era. Vamos ficar todo mundo aqui escondidinho. Vamos entrar aqui, ó. Tá todo mundo aqui, ó. Eles estão do outro lado da ponte.
É, mano, vou ficar aqui. Bruno, o cara tá atrás, tá pra trás. Tão vindo aqui, eu tô vendo eles aqui, ó. Subir nós dá de bala. Não vai me pegou, pô. Não vai subir ninguém. Toma isso. Você tá bem. Porra, meu Deus, cara. Não. Ei, você tá bloqueando meu tiro! Boa, Homer! Mata, mata! Foi pro saco. Já matei dois caras aqui. Matei um e morri um. Vai! Matei dois e morri um. Que susto! Segura a onda, segura a onda. Pô, mano, eles estão com uma kill na nossa frente. Cris, volta aí! Cara! Volta, Cris, volta, volta, volta! Volta pra onde? Sei lá, meu irmão. Cara, das minhas caras, cara, cara. O cara que tava atrás de você caiu. Aí matei um. É que eu vou levantar. Não, mataram, mataram. Eita. Matei um deles. É, caramba, o que que papo, tá? A gente tá ficando junto, tá ficando difícil pra ele. Vamos ficar junto, galera. Vem, parceirão. Ah, velho do céu. Ó, alguém da direita, vindo da direita. Boa, eu vou dar a volta nos caras, vou dar a volta, vou bloquear eles. Derrubei o cara com a granada. Ó, tem outro, tem outro. Merda! Pra seis. 5-5. Tá filmando o Honda. Tem um cara ali em cima, tem um cara ali. O cara que tá tagueado, acho que tá na cara. Tá vindo, ó. Ah, morri. Atrás, atrás. Merda, o cara tá com. Torque Blau. Calma que eu tô chegando de novo. Não, peguei, calma. Peguei. Calma. Ó, tem um cara avançando aqui, ó. Tem cara avançando. E calma que eu vou pegar ele. Eu vou aqui, eu pego ele. Vamos ficar junto, vamos ficar junto. Caiu! Caralho! Aí, matei! O cara do mil graus! Ai, tem mais dois atrás de você aí, ô! Ou não sei quem é que tá correndo aquela posição. Tá pelo capim. Aperta o left button que ele não, mas é que eu tô morto. É o do Bruno, do Bruno! Aí, matei! Ai, caralho, filho da puta! Matei! Boa, puta! Falta só 3, falta 3, falta 3. É, e não é tempo. É, eu vou voltar agora. Eu vou ter 5 segundos. Só tem mais dois, Voltei! Não avança, não avança. Onde vocês estão? Não avança. Eu tô no spawn. Eu tô chegando com vocês. Tem um deles lá, ó. Tem um deles lá dentro daquela casa. O cara lá embaixo. Aí, já. Tá aqui. Ó o Lucas, Tá aqui, granada de fumaça. Caiu. Tô indo buscar o Toque Bowl. Atrás de você, passou. Tá atrás de você, hoje. Vem pro Toque Bowl, Calma aí. Ó, os caras tão fechando no capim. E capim, mano. No, desculpa. Já fechou. O Lucas tá lá. O Lucas tá lá atrás. Vai, tô atrás do Oi. Peguei o cara. Achei fácil. Pegamos. Bom, a parada é a seguinte, o negócio é ficar na base, que eles vêm de fome e a gente quebra. Boa, Edu. Não avança muito. Bora plataforma aí, de novo. Volta, Bruno, Homer, volta. Volta aí, ô. Volta aí. Não, peraí, dá pra... Derrubei um já! Ô, cara... Derrubou os capim, filha da puta. Meu BR. Ah, Levi, mas é isso que eu tô falando, ele vem pra cima da gente, que agora eles estão na fúria. É, só que eu fui lá pra pegar a sniper deles, cara. Ô Lucas, caiu. Pô, eu dei spawn do outro lado do mapa.
Aí, sai, vamos. Vai, ó, o X-Capim ali. Ó, cara na esquerda, cara na esquerda. Me quebrou, ele me quebrou. Ele vai acertar sua cabeça daí, não vai não? Tem um na escada. A gente tem que ganhar. A gente precisa do terreno alto. Aí, matei um. Muito alto. Puta, mas não é fácil. Caralho, o cara me derrubou, velho. Tô falando, a gente tava pulando pra casa? Tava pulando a barreira. Ah, tá, no ar. Aí sim! Entendi. Aí, matei. Boa, boa. Se a gente ficar parado aí, ó. Virou, virou, hein. Ai, caralho, tá atrás de mim, tá aparecendo atrás de mim, meu. É, coisa. A gente tá... Nossa, agora a gente levou um couro, agora eles resolveram jogar porque a gente provocou. Ficaram putos, ficaram putos. Opa! Nossa, agora eu sou... Ó, vindo pela direita lá... Ai, sniper, não pode deixar esses caras pegar sniper. É, isso que eu falei. Aí, matei um! Morreu o cara que eu tinha matado. Ai, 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 ai. Bora, bora, porra, aqui, aí, eu bem. Porra! O cara esponjou demais, cara. Você tem três vezes. Eu morri. Para de atirar em mim, eu tô de azul, caralho. É o Bruno, é o Bruno. É que. Porra, esse robôzinho, velho. É que ele tá ficando. Acerrei o. Ai, tô fora, agora. Eu tô fora também. Mano, fica pra trás que você ganha. Aqui, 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 já tá aqui. Já era. Nossa, ele correu pelos containers. Eu dei um lag aqui da porra. Aí, acho que você provocou os caras, hein? Vai ter um lag da porra. Vocês, pô. Vocês foram comemorar, gritaram e tacaram. Nossa, velho. A gente acordou o prédio inteiro. O cara tava naquela... Aquela soneca, nossa, porra, matei 13 nego. Tô empatado com o primeiro do time deles. Ó, o papo de novo. O papo é aqui. E pra cima. Ah, então tá bom, é, vem cá, volta pra cá. Eu tô indo buscar a Torque Bowl. Vai, alguém pega essa porra aí. Pegou o Torque, pegou o Torque, Flower. Beleza. Ah, caralho, toma de baixo. Para aí, matei um, matei um. Merda, o cara vem ficar aqui em cima, meu. Porra. Toma, já era. Tem dois aí. Ah, eu me... O X-Capim me matou. Consegui. É, volta pra base, galera. Né? Vamos ficar na base. Vamos esperar os caras caírem pra dentro. Nossa. Quem que tá de... De Corte Flower? Tem um cara lá em cima. Levanta! Aí, valeu. Levanta! Tem um perdido. Tem, tem. Tem um vou safado base, aqui? Cara, vou ficar na base. Ah, cara, não, cara, deixa eles longe, deixa eles longe, deixa gastando.
Vamos gastar a arma dele e ficar na cabeça. Ó, o mapa. O cara entrou na base, Caralho, o cara ficou! Oh, é olha pra trás, oi! Ó, oh, o mapa não tá chegando pro jeito. Ah, deu hora, não sei, mano. Ah, não sei. Já deu hora, Você tem jeito? Não, eu tenho não. Acabou, já. Espera aí, quem me ligou? Minha mãe me ligou. Agora são quatro. Graça. Agora não. Tô lascado. Quem tá vivo? Eu. Homem, cuidado, homem. Cuidado, homem. Tá por aí. Isso. Calma, vamos me esconder. Esperta aí, à tua direita. Capinha de lá. Aê, boa! Eu canto pra você, fica aí. A direita, dois. Lucas à frente. Eu sou direito. Atrás tem outro. Deu uns lag. Deu muito lag. Deu. Legal. Aí. Mostramos firmeza. Cara, os caras estão. A gente tá fazendo coisa. Tem 14, foi melhor do que os dois. Foi melhor do que todos os outros do time do cara. Tirando o Capim. Tirando o Capim. Ajuda aqui! 19. Capim não conta. Sim, como é que é? Vamos pro Jason? Ó, o Max tá parando. Ó, mais uma aqui. Pois vamos. Mas põe armas race, pés. Vai lá. Então pelo menos avisa o. Pra fazer a corrida armamentista lá. Não, vamos nessa mesmo, vamos nessa. Põe Arms Racing. Avisa o Jay. Pera aí que eu vou mandar uma mensagem pro Maxon. Oi, mano. Não, tranquilo. Aqui tá meio agitado. Ficam vocês com ele mesmo, melhor. Daqui a pouco ele vai jantar. Oh, o pôr do sol, que louco. É. Prismado, vermelho. Cadê o Maxon? E ainda tô jogando bêbado. Vai rodar mais uma rodada de gira e a gente vai. É, se quiser chamar ele pra grupo, né? Ah, sim. Tá, peraí, vou chamar ele. Só tô vendo meu bolo no Fortnite, tô só sentindo o cheirinho. Isso, Fortnite a gente vai arrebentar, que é um tribut, né? Nossa, Fortnite nem se fala. Fortnite tá tranquilo pra gente. Depois de tomar esse piaba aqui. Nossa senhora. Não podemos deixar de agradecer a galera do Milgrau. Aí, sabe o negócio que eu acho que a gente devia fazer? A gente devia colocar um intruso lá no outro time, fazer um. Uma misturada. Não, a gente coloca, tipo assim, passa um pra lá e esse um vai passando na posição dos caras. Ah, tá, valeu. É, só que daí tem que habilitar o Friendly Fire. Não, eu vejo mata. Eles estão passando as posições. Ah, coisa feia, a gente perde, mas perde com honra. Boa. Que nas últimas aí a gente começou a perder com honra, né? Até a gente Opa, Blood Drive. Deixa eu entrar lá, peraí. Consegui entrar? Fala, galera. E aí? Beleza. Bora mais uma, porque aí a gente vai trocar o jogo, a gente vai jogar Jason. Demorou. Vou jogar sexta-feira 13. Vocês têm sexta-feira 13 aí? Temos não, velho. Por enquanto não. Pô. É da hora, cara. Tá, tô saindo aí daqui do grupo. Tô indo pra lá. Valeu.
real no carro, seu cartão tá. Não, é que eu comprei aquela TV ali, eu falei, eu parcelei no cartão, cara. Estourou o limite. Ixi, que bosta. 5 pila, fudeu. Ô, tudo. Ô, Cris, eu acho que ela tá. Eu acho que a transmissão caiu do YouTube, hein? Do YouTube? Caiu? É. Caiu. Não, tá de pé. Ah, não. Liga de novo, hein? Tô olhando aqui. Tô olhando. Acho que eu controlo vocês como? Daqui, ó. Pá. Nossa. Controlador. Controlador. Ficou muito grande. Três. Controlador. Deus, Cristo. Pera aí, depois eu volto. Quem vai jogar agora? Ears. Não. Agora a gente vai jogar mais uma vez, depois. É, Tinder Smash. É, Tinder Smash também, ó. Deixa os caras tentarem subir aqui, ó. Já trocaram de arma ali embaixo. Tô de pé. Vou de arma, vou dar um trabalho aqui. Já vi. Tá. Quero que eu jogou nada aqui, nossa. Velho. Nossa! Como é que pode isso, meu? Ah, que isso? O Machine Deathmatch não é de, né, 15 pontos? Não, 20 pontos. Peguei um! Boa! Ai, você tinha um cara ali! Tem um cara aí, na casota da granada. Aê, matei! É, matei no cara, mas deu... Peguei! Nossa, mano, Vamos comunicar, tem nego entrando aí na casinha. Corredor. Ô, Catrinho. Ó o maluco! Esconde, doido! Já era! Ô, Matheus, se esconde, Matheus! Não escondi! Tá! Ó, tá! Cuidado, Alvos registrados, analisando. Atenção, sistema de localidade voltado. Eu sei, voltei. Tem nego ali na fumaça, não sei. Quem jogou a fumaça, pô? Eu vou jogar a fumaça ali embaixo, ó. Pronto, vai
ninguém que fez a besta. Opa! Tá na porta? É, tem um safado ali só esperando. Alguém joga uma granada ali na entrada. Eu não tenho, Eu quero fazer esse cara aqui, ó. Não é. Acabou minha munição. Minha munição da lâmpada acabou. Ó, o chip tá subindo. Calma, tem que querer. Boa! Ah, droga! Droga! Bom toque, porra! Eles estão embaixo, eles estão subindo a escada, É o Owen e o Robert, nossa! Cris, vai sair do teu lado, Owen, Vai, logo, não tô indo, o cara tá caindo! Owen, vai pro Nolus, eu tenho que matar 5 dele! Não, Owen! Ah! Caralho, 13? Tá bom, vambora, Bora! Nossa! Não foi de lavada, não. Cristiano, você foi o primeiro? Caralho! Você foi o Lumberjack, aqui é tudo bem. Basta a gente chamar eles pro nosso jogo. Não vem pela esquerda aí. Ó, eu tô cobrindo o corredor aqui, ó. O Capim tá vindo pelo corredor. Cris, retorna, deixa ele sair. Vou ajudar vocês. Nossa, isso é quase isso. Vai, caralho, foi eu! Nossa, eu me acertei. E é isso aí. É, esse toque bom tá foda. Quebra! Fichão, roda na gente aqui! Ó, 17 a 17. Ó, inverteu o spawn, então aqui é lugar bom lá onde sobe. Peraí. Caralho! Que isso, virou! Ah, inverteu o spawn, os caras vieram nas nossas costas. Bruno, volta! Inverteu lá pro meio. Matei um pelo menos. É o chip. Caiu na escada. Me ajudem aqui. Caiu, morreu de vez? Não, deixaram ele voltar. Não, o cara na escada, tem chip na escada. Droga, levantaram de novo. Tá todo mundo aqui. Reagrupa. Ô Fernando, volta. Ô Fernando, a gente fica controlando os caras por aqui, o Fernando tá lá embaixo, pega ele. Pega ele por trás. Já foi. Merda! Ai, cara! Ai, cara, ele entrou aqui já! Trocou o spawn. É o lag, caralho. Tá vendo ele? Trocou o spawn. Assim, ó. Capim tá com granada de fogo, cuidado. É, mandou uma e já era. Ó, o Bruno e o Fernando estão lá embaixo, cuidado. Não, eu tô aqui em cima. Meu Deus. O que você tá botando isso, mano? Lançando granada incendiária. Deixa comigo. Derrubamos! Mas tchau, Owen! Volta! Eu vou cobrir o Homer pela janela. Peguei um! Gostei! Homer, tem um cara subindo do seu lado. Ó, ele tá atrás da granada.
Matei um! Vai, tá. Dois, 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 dois. Sai do mercado, tô subindo no mercado. Aê, papai moleque da porra! Tem corrida! Ó, o Lucas tá no. Ó, eu vou ficar jogando videogame aqui, ó. Olha, dá pra jogar videogame! Vai a merda! Ó, dá pra. Olha, tem que ter coin, ó. Volta! Tem um flip! Tem dois ali dentro! É, então, eu acabei de ver. Espera que eu vou voltar lá pra janela. Aí vai todo mundo lá. Tem um! Arrasta esse seu rabo de volta pra cá. Calma! Calma! Pô, tá? Beleza. São quatro, né, na verdade? Contratos e identificados. Cara, de onde vem esse cara? De onde vem esse cara? Bom, quem é o próximo? A escada, cara. Não, meu tiro. É, é esse cara. Não, eu não vou morrer pra dois. Quatro, mano. Não consigo. Tem mais um, vai. Cris! Ah! Porra, essa acertou, hein, Cris? É, mas ele tá longe. Ó, tem primeira ainda, velho. Isso aí. O Cris não voltou. Não voltou no YouTube, hein? Só pra avisar. Não, é porque eu não mexi, cara. Ah, então tá, lá na mão. Não, depois a gente volta. Galera, o lance é o seguinte, é pressionado aqui de cima na frente e lá embaixo. Sim, esse é o que hora que tu saiu, hein, ô, mano? Ah, tá. Ó, oh, tá vindo lá de fora. Pegaram a long shot. Tá. Tô esperto, tô esperto. Arco boa. Arco boa, arco, arco. Arco, arco. É o arco boa. É o arco, arco. Errei, filho da puta, que tava explodindo aqui. Tem outro, são dois. Ó, tamo de dois, vamos lá. Quem tá caído, caralho? Morreu. O cara que tava caído lá no chão. Cuidado com o sniper. Tá lá embaixo. Sou eu. Tô indo pro lado aqui. E fica no chão! Puta, já tem um cara aqui em cima, capim tá em cima! Capim tá aí! Já não tá mais, peguei! Cuidado, espera aqui, Romano, espera aqui, Romano. Os caras vão dar resposta que eles têm spawn protect. Não, mas o capim entrou pela porta. Aê, se tira aqui, amigão! Vai, o capim tá entrando! Vai, caralho! Ninguém tava atirando no cara embaixo? Aê, você ganhou o capim, morri! Então, os caras têm bom protect, mano. Ganhador! Boa! Sai daqui, cuidado! Boa! Beleza! Joga, vai! Então, com dois pontos na frente! Quem tá caindo? Saiu lá embaixo! Nasci, tava voltando pra baixo! Cara, eu não morri ainda, desde que começou o round, cara. Ó, Capim tá atrás de mim, não. Ah, longo shot. Me pegou, o cara longo shot me pegou. Sai daí! Caralho! Empataram! Porra, na boca aqui. Do cara, o cara não morreu! Ah,
Cadê ele? Levanta aqui, Romero. Tem inimigo lá no canto. Tem um vizinho aí. Foi eu. A granada ali, viado. Cuidado aí, Homer. Ó, se alguém passar por você, te avisa, tá? Ó, os caras estão vindo pro seu corredor aí. Morri já. Não, digo, se alguém passar por você, avisa, porque senão os caras vão cair da sua porta. Tem mais um aí, mano. Pegou! É, onde tava o... Ah não, o Bruno já pegou. Foi que desceu, ah, caraca, pegou o cara. Não, não matei, o cara tá ali. Vai jogar, jogou o gás na gente aqui, ó. O cara subindo esse carro. Ah, ele me quebrou, foi mais. Ele tá esperando você avançar pra atirar. Avançou. Já matei. Oi, vai pra casota lá, Oi, que eu deixei com bomba. Tem entrando lá. Tem um aí. Tem, Oi. Aí agora. Aí pegou. Volta, Oi. Volta. Tem mais um. Volta, mais um. Quase. Será que a gente não sabe se os caras estão sofrendo do outro lado ou se eles estão... Tipo, e aí, tá, puta, é verdade, os caras estão jogando com a gente. A gente tem que jogar mais trancado ainda, meu, porque a gente começou a ganhar, né? A gente começou depois da primeira. É. Ó, então, aperta o X, ó. Tô cobrindo o Owen e o Brunito. Ah, eu vou fazer mais duas aí no corredor. Já botei uma esquina. Uma na esquina. E os caras já estão de toque lá. Atrás de você! Cheio, filha da puta! Já virou, ó, já virou! Um... Capim entrando pelo corredor! Peguei! É 2x18, vamos atirar! O cara vindo por trás, Bruno! Por trás, Ah, tá cheio! Peguei ele! Olha o espada! Oi? Esse cara tem um aí, você já viu, né? É, eu vi. Já volto aí, vou dar uma sede rapidinho. Pô, meu, os caras vão começar com a... Pronto pra matar! A gente tem que jogar muito mais fechado se a gente quiser levar. A gente tem que começar a treinar. Ai, socorro! Trocou o spawn. Oba, agora desse lado a gente tem uma história. Desse lado aí.
A gente tem que fazer essa leitura indiana pra entrar aqui, ó. Filha da puta! Caralho, eu consegui pegar fogo no negócio! Três fecharam em mim! Puta, eu fui plantar uma incendiária. Ah, eu tô ficando lá numa escolha. Explodir, explodir incendiária. Ó, entrou um aí no corredor, hein? Eu levei um corredor, mas não falou que granada incendiária! Aí na tua esquerda, dá uma volta. Nossa, o... Aê, mocinho! Bruno, atrás, Bruno! Caramba, Bruno tá lá na tua frente. Tem um Lucas aí dentro, hein, aqui. Todo mundo, batei com o Bruno, agora, Bruno! Volta, Bruno! Berserker, motherfucker! Na cagada, mas eu matei quatro! Foram quatro de uma vez! O Bruno tá violento, velho! Vai, Bruno, granada, Bruno! Vai, o cara ali, ó! Ah! Acabou, meu. Nossa, esse cara é o arco de torta, hein? Acabou esse pau. Ele tá aqui, ele tá aqui, fudeu. Ah, me matou, é. Capinha entrou no corredor, cuidado. Volta, volta. Aê, mandou bem. Cuidado, aí, cara, no cara. Isso aí! Mas tá duro. Cara, eu na cagada eu matei quatro seguidos, cara. Aí, Cris, 19 e 21, hein? Vamos surpreender, vamos atacar! Legal, legal, quebraram o cara que me matou. Eu vi. Matei. Tô vendo. Cuidado, homem! Eu vou dar a volta nos caras. Tô indo lá na casota dos caras. Esses caras vão se. Ai, capim tá de sniper. Ah! Embaixo. Embaixo é nosso esquerdo. Filha da puta! Me levanta alguém aqui! Ai, caralho, levanta o cara! Cuidado! Nossa, dá um shot! Atrás, olha o cara! Cuidado! Sniper no cantinho lá em cima! Aí! Caralho! Cara, o cara entrou no invibe. Ah, já vi. Errei o cara. Contato pro inimigo! Fica com a cabeça levantada há muito tempo.
Você ainda não terminou. Droga. Derrubei e levantar o cara. Sabia que eu tivesse ficado escondido mais tempinho. Ah, tem um cara aqui no cantinho. Sim. Ah, eu tive que matar com uma pesada. O Chico tá matando esse bode, cara. Nossa, tá uma bosta, cara. Errei o filho da puta, cara. Ah, já, eu já era. Já era, perdeu, mano. Vou ficar aqui escondidinho só. Deixa eu ver a chave, segura, mano. Segura aí que eu vou tentar. Estão dando uma volta. Encolhe isso! Sabia. Tem um de lança-serra, então cuidado. Não vai, mano. Não vai, Matheus. Volta. Calma, tô tentando. Eu tô correndo de volta. Deixa ele vir atrás de você, peraí. Espera mais um pouco, mais um pouco. Porra! Caralho! Cara, só pra virar a arma. Cara, só pra dar caralho, velho. Assim, caraca, vai ser mais um 7-0, velho. Vamos lá. Ah! Bora, pô. Mas... Puta, o Bruno me passou. Só jogam isso. Vamos esconder no canto aí, esperar ele passar e mata. Não vai adiantar. Vamos ficar todo mundo nessa. Vai matar as armas. Não. Aê, Ah, como que eu não matei, velho? Ó, tem um cara deitado lá no... Serrei! Matei alguém com a motosserra aqui. Boa, Chris, matou o cara que... Ó, aqui pelo corredor da esquerda ninguém entra. Só me avisa se alguém vier pelas minhas costas. Tá vindo pela direita. Eu tô com a serra aqui, ó. Caralho, explodiu pra frente. Sai, torrei um filho da puta aqui. Matei. Nossa, boa, tio, boa. Agora ele deve estar cortando a unha do pé de novo. Por que, mano? Tá vindo lá de cima. Tem um cara por baixo. Ó, tô vendo bem, tô lá. Por onde? Eu tô vendo, mano. Agora não dá pra fazer nada. Pô, só tô vendo esse maluco, mano. Cadê o resto?
O cara foi no banheiro. Ah, cuidado! Alvos identificados. Ele faz muito rápido. Filhas da puta. Caraca, mano, que mais surpreendente. Aí a gente não conseguiu levar um. Calma. A gente levou um round. Mudou, mudou a base, hein? Escondido, vamos esconder aqui. Vou ficar aqui escondidinho, ó. Nossa, você tem preso na parede. Mas deu bug? Boa, Matheus. Sim, encostei na parede errada e não vi que tem preso. Lançando granada de fragmentação. Caraca, esse cara tá... Cara, os caras deram as voltas, mano. Hashtag retirado. Puta que pariu, morri. Cuidado com o cara vindo aí, ó. Vai morrer.
Ó, dá pra. Não dá nada. Ah, vai se fuder, vai, fica sozinho aí, filha da puta. Matei mais um. Ó, agora é defesa total, hein? Morreu. Matei mais dois! Ai, morri, filha da puta! Porra! Tá pensando aqui, cara, porra! Isso! Aí ele vai. Aí eu sou, pô! Porra, eu tô olha, tá sozinho agora! Pera aí, segura! Segura! Granada de fragmentação! Lançando granada de fumaça! Jogando granada de fragmentação! Calma agora, vira! É só serrar! Acabou! 7-0, capote! Acho que tá bom, né? Por hoje, né? É, eu acho que a gente conseguiu dar medo neles. Conseguiu. Eles sentiram que não é pra qualquer um. Eles vão apanhar com o Sargento Rock à noite. E aí, vamos de Jason ou vamos de Fortnite? E a Júlio Beba. Mais um dia. Vamos de Jason. O Marcos ali tá lá esquentando no coisa, esquentando o banco lá. Pessoal, eu vou ficando por aqui. Deixa eu então, falar com o Mil Grau. Vou lá falar com o Mil Grau que a gente tá saindo. Beleza. Ah. O Rafael tá no Fortnite, cara. A gente podia dar uma força pra ele. É, Minha. Mas aí a gente não vai jogar com o Maxon, que a gente marcou a hora, né, cara? Tá, é verdade. Então junta no Maxon? Eu tô indo falar com o Dizinho. É, junta no Maxon. Tá. Até mais, vou meninos. Dar um game. Opa, ao respeito. E aí? Ao respeito com o careca de tanguinha. Vamos. Galera, é o seguinte, a gente vai agora jogar com o Maxon, que a gente tinha marcado com ele jogar o Jason. O Jason, a gente vai jogar no sexta-feira 13 agora, tava na nossa programação lá. Aí, agradecer a vocês da participação, o chumbo que vocês gastaram na nossa cara. Show de bola. E... Valeu. Valeu, cara. Estamos até às 10 horas esperando contribuição, participação. Nós estamos com os brindes para doar, então, para sortear para quem doar. Então, quem puder doar, dá a doação aí que a gente já vai. Deixei no link aqui da nossa live aqui. O nosso mixer tá com o endereço. O mixer que tá rolando é o meu, sargento, é mixer.com/sgt_rock_967 ou do Cris. É, o Tiff pegou aí, parece que o Cris mandou pra ele, a gente mandou o endereço pra vocês no Twitter, só joga lá no Twitter. Joga lá no Twitter que tem e põe aí na live de vocês, o pessoal dar a contribuída lá. Vai ter distribuição de jogos, nós estamos com 4 jogos pra doar. Três posters autografados de uma amiga nossa. E tem uma revista do Joe Bennett, que está atualmente desenhando Capitão América. Sam Wilson, que tem um sketch dele autografado, tá? Valeu? Então, valeu galera, valeu pela força aí. Até a próxima. Até mais. Valeu, velho. Nós, obrigado pelo convite aí. Tamo junto. Nada, que isso. Valeu, até mais. Vai jogar mais Gears?